Bom dia, meus amigos do canal Plantas do Brasil e do Mundo. Eu sou Alan Peixe Adene. Nesse vídeo eu vou mostrar a lindíssima Cobaú. É um rosa deserto dobrada, pétalas pequenas, nas cores amarela e um tonzinho aqui de vermelho, de rosa, né? Dando esse charme aí especial nessa planta. Essa é a matriz dela. Tem outros botões ali para abrir. Essa é a matriz dela. Vai demorar um tempo para fazer o enxerto, né? Cortar os galhos para fazer os enxertos. Até lá a gente pode, você que pode vir visitar aqui o espaço, pode conhecer plantas lindas como essa, né? E outras também com essa tonalidade parecida disponível no espaço. Então esse vídeo aqui é para divulgar, para o pessoal conhecer a identificação da Rosa Deserto Cobaú. Lembrando que o espaço e as vendas somente em Salvador. O espaço fica aqui na Massaranduba, Rua Lopes Trovão, número 21, né? Meu WhatsApp e redes sociais vão estar aí na descrição do vídeo. Tá bacana? Então, como de sempre, qualquer dúvida já sabe, é só deixar nos comentários do vídeo. Tá legal? Eu tentarei ajudar ao máximo a todos. Então, com essa belíssima imagem, pessoal, eu vou me despedindo. Até um próximo vídeo. Fui!